Então, bora lá, gente. Na videoaula de hoje, eu vou estar ensinando a fazer o tapete Valentina, tá? Ele ficou medindo de comprimento 70 centímetros por 50 de largura, correto? Essas flores aqui, gente, eu já ensinei o passo a passo aqui no canal, tá? Que é a flor duas cores em crochê. Eu vou estar deixando o link aqui embaixo na descrição para você estar fazendo ela, que a gente vai precisar de três flores para estar fazendo essa peça aqui. Ele ficou pesando, gente, 300 gramas, sem a flor, tá? Com a flor, ele tá pesando mais. Sem a flor, ele ficou pesando 300 gramas. E se você ver aqui, a gente só usou duas cores, que foi o salmão, numeração 6, e o branco, numeração 6, né? Tanto para fazer a flor como o tapete, correto? Eu vou passar para vocês a lista de material que a gente vai estar fazendo essa peça aqui. Para nós estar fazendo o nosso tapete Valentina, gente, hoje eu vou estar usando a cor vermelha, numeração 6, que é o vermelho tomate, e o branco, numeração 6 também, tá? Se você quiser fazer no fio 8, você pode fazer também, seu trabalho vai ficar um pouco maior, correto? Vou estar usando uma agulha 3,5 e uma tesoura. E esse vai ser a lista de material que a gente vai precisar, tá? A gente vai precisar de três pérolas, gente, para flor, tá? Também. Então, bora pro passo a passo. Gente, antes da gente começar a nossa peça, o tapete Valentina, a gente vai estar precisando de três flores, tá? Aqui eu já fiz das minhas três flores. Essa flor aqui eu já ensinei o passo a passo aqui no canal, o link tá aqui na descrição, ó. Passo a passo da flor. Clique aqui na descrição, vai no link, vai na aula, faz três flores e volte. Se vocês verem, usei a cor que a gente vai usar para fazer o nosso tapete Valentina, branco e vermelho, e coloquei as três pérolas, né? Só usa duas cores aqui para fazer o tapete. Se você quiser colocar outra cor, fica a seu critério também, tá bom? A gente vai usar pouco branco, gente, pouquíssimo branco a gente vai usar. O tapete em si, ele vai ser mais a cor vermelha. O branco é só para dar um destaque e destacar aí a cor vermelha, tá bor? Fiz aqui minhas três flores, Roger. A gente vai fazer já no começo, na flor, não, a gente não vai fazer na flor, tá? A flor a gente vai grudar depois, a gente vai costurar a flor. A gente vai começar, a flor é só pra poder dar o destaque na sua peça, tá bom? Então, eu vou começar com o vermelho tomate. Então, bora lá, gente. Eu vou começar fazendo o nosso laçado inicial, que é o Ezinho. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer aqui 42 correntinhas. Fiz aqui, ó, 42 correntinhas. Vou dar a laçada aqui na minha agulha. Vou voltar aqui. Uma, duas, três. Na quarta correntinha, eu vou subir um ponto alto. Dou a laçada, venho no, na correntinha frente, subo um ponto alto. Dou a laçada, venho na correntinha frente, subo um ponto alto. Dou a laçada, venho na correntinha frente, subo um ponto alto. Ó. Aqui já tem um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Vou seguir adiante fazendo um ponto alto para cada correntinha de base até a última. Aqui, ó, gente. Ao todo... eu fiz um ponto alto para cada correntinha de base, ficou 40 pontos altos. Chegou aqui nesse último ponto alto, eu vou dar a laçada na minha agulha, eu vou voltar nesse último ponto alto aqui que a gente fez, esse ponto alto, eu volto nele aqui ainda, gente, e aqui dentro eu vou colocar 5 pontos altos. Um, volto, dois, volto, três, volto, quatro, volto, faço quinto. Cinco pontos altos a gente colocou aqui no último ponto alto. Aí, dou a laçada, eu vou voltar aqui dentro ainda, vou fazer mais um ponto alto, porque aí vai valer como o ponto alto 40 para poder voltar. Então, eu volto aqui dentro e faço mais um. Ficando oval. Então, aqui ficou, ó, nessa partezinha aqui, 5 pontos altos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Esse ponto alto aqui já é desse daqui pra poder voltar, ó.
Aí agora eu vou voltar, gente, fazendo, ó, um ponto alto para cada ponto de base voltando, ó. No próximo. O fio aqui já escondendo o fio aqui atrás, ó. Vou voltar fazendo os pontos altos, um ponto alto para cada ponto de base. Quando chegar nesse último aqui, volto com vocês. Ó, gente. Voltei fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Então, ao todo, 40, né? Fiz até o último. Vou dar a laçada na agulha, vou voltar aqui nesse último ponto alto aqui, ó. Vou vir e vou fazer aqui 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, volto, 5. Vou vir nesse primeiro ponto alto aqui, ó. Na terceira corrente eu entro e prendo com ponto baixíssimo. Ficando aqui, ó, parte oval igual esse daqui, ó. Correto. Roger, como é que faz para ele não entortar o teu trabalho, não a parte dele, para não ficar torto? Gente, eu quando não quero que o meu trabalho fique torto, eu coloco ponto alto em cima de ponto alto. Eu vou subir aqui minhas três correntinhas que me servem como ponto alto, dou a laçada, eu vou vir no ponto alto à frente. Em vez de eu entrar no meio aqui entre o ponto alto e outro, eu vou vir em cima dele, ó. Eu venho em cima dele e subo um ponto alto. Dou a laçada no próximo ponto alto. Eu vou vir em cima dele, ó. Dou a laçada, vem no ponto alto. Em cima dele, subo um ponto alto, ó. Então, eu trabalhei aqui 4 pontos altos. Mas se você ver, ó, tá em cima do outro, ó. Não tá no meio. Ficou um grupinho com 4 pontos altos. Faço uma, duas correntinhas, vou pular 1, 2, no terceiro ponto alto eu vou subir um ponto alto, em cima dele eu coloco, ó, eu faço ponto alto, venho no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, venho no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, e venho no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, ficando outro grupinho com 4 pontos altos. Faço uma, duas correntinhas, dou a laçada na agulha, vou pular 1, 2, no terceiro em cima dele eu subo um ponto alto, venho no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, e no ponto alto à frente, em cima dele subo um ponto alto, ficando outro grupinho com 4 pontos altos. Vou seguir adiante fazendo esses grupinhos, gente, até ter ao todo 7 grupinhos com 4 pontos altos. Aqui a gente fez 1, 2, 3. Vou fazer ao todo 7. Separado por duas correntinhas, pulando 2 pontos altos de base. Fiz aqui, ó, 7 grupinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de 4 pontos altos, separado por duas correntinhas, pulando 2 pontos de base. Chegou aqui, ó, me sobraram aqui, ó, os 5 pontos altos, aqueles 5 pontos altos que a gente fez na parte oval. Então, eu faço uma correntinha de espaço, vou dar a laçada, vou vir em cima do primeiro ponto alto, eu subo um ponto alto. Eu faço uma correntinha de espaço, vem no ponto alto à frente, eu subo um ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem no ponto alto à frente, eu subo um ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem no ponto alto à frente, eu subo um ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem no ponto alto à frente, eu subo um ponto alto. Uma correntinha de espaço, vem no ponto alto à frente e subo um ponto alto. Tudo eu tô trabalhando em cima dele, tá? Ponto alto em cima de ponto alto. Então, aqui no caso, trabalhei aqui, ó, um ponto alto para aqueles 5 pontos altos, ó, um ponto alto para cada um, ó. Então, ficou aqui 1, 2, 3, 4, 5.
Esse daqui já faz parte aqui da fileira aqui do lado. Então, esse daqui já não conta. Esse aqui já vai contar com os grupinhos de 4 pontos altos desse lado aqui. Então, ó, naqueles 5 pontos altos, eu trago... Gente, eu repito muito para poder não ficar dúvida, tá? E como eu sei que aqui no canal tem muito iniciante, as pessoas que já sabem vão entender. Os iniciantes, eles estão aprendendo agora, por isso que eu repito muito, tá bom? Porque eles me pedem. Então, bora lá. Os 5 pontos altos que eu fiz aqui na parte oval, ó, caminhei um ponto alto para cada um, deixando uma correntinha de espaço. Então, ficou 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom? Já seguindo sequência desse daqui, ó, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. E venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Ficando aqui grupinho com 4 pontos altos, ó. Igual esse lado aqui. Uma, duas correntinhas. Vou pular aqui. Um, dois. No terceiro, vou subir um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. E venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Ficando aqui outro grupinho, ó. Com 4 pontos altos. Vou trabalhar aqui esse lado, gente, meus 7 grupinhos de 4 pontos altos, que é igual esse lado. E essa parte oval eu vou fazer igual essa. Então, quando for pra fechar aqui, eu volto com vocês. Ó, gente, fiz o outro lado igual esse. E essa parte oval fiz igual essa. Vou fechar aqui junto com vocês pra nós começar a próxima carreira. Vou fazer uma correntinha de espaço, vou vir nesse primeiro ponto alto, na terceira correntinha, eu faço um ponto baixíssimo. Vou subir 3 correntinhas que me serve como um ponto alto. Nesses 3 pontos altos à frente, faço um ponto alto para cada um, ó. Lembrando, a gente trabalha um ponto alto em cima de cada um, ó. Ó. Um ponto alto em cima de cada um. Faço uma, duas correntinhas, venho pro próximo grupinho, faço um ponto alto para cada um, ó. O bom do nosso tapete Valentina, gente, que praticamente ele é repetição, né? E o aumento sempre vai ser o mesmo. Ele é sequência, o aumento dele. Eu vou já explicar para vocês como é que vai funcionar o aumento. Ah, Roger, eu quero maior. Então, você vai seguir a sequência dele. Ó, aqui é repetição, né, gente? É ponto alto em cima de ponto alto, que são os grupinhos com 4 pontos altos, né, ó. Ó, ponto alto em cima de ponto alto, pra ir de um pro outro, duas correntinhas, ó. Vem pro próximo. Sempre vai ser dessa forma, tá? Repetição. Vou seguindo dessa forma aqui até esse último quadradinho aqui, antes da parte oval. Ó, gente, repetição, né? Fiz ponto alto em cima de ponto alto, separado por duas correntinhas, ó. Sempre vai ser repetição aqui. Chegou aqui na parte oval, bora pro aumento agora, que eu falei pra vocês. Aqui a gente, na primeira aqui, a gente fez uma correntinha de espaço e fizemos um ponto alto. Uma correntinha de espaço e fizemos um ponto alto. Uma correntinha de espaço e fizemos, não foi? Agora você vai fazer duas correntinhas. Você vai vir aqui em cima desse ponto alto à frente, você vai fazer dois pontos altos em cima dele, ó. Um. E dois. Uma, duas correntinhas. Vim pro ponto alto à frente, você vai fazer dois pontos altos em cima dele. Um. E dois. Você vai fazer uma, duas correntinhas de espaço, vem ponto alto à frente, em cima dele você coloca dois pontos altos. Um e dois. Você vai fazer duas correntinhas de espaço, vem ponto alto à frente, em cima dele você vai colocar dois pontos altos. Um e dois. Uma, duas correntinhas, vem pro ponto alto à frente, você vem em cima dele e coloca dois pontos altos. Um e dois. Faça
uma, duas correntinhas, vem pro grupinho de quatro pontos altos, você vem no primeiro, trabalha um ponto alto. Aí, nesses três pontos altos da frente, trabalha um ponto alto para cada um, ó. Assim, ó. Tá vendo? Você vai seguir agora, gente, esse lado, vai fazer igual esse, que é a repetição. Quando chegar na parte oval, faça igual esse lado aqui, ó. Tá vendo? Você faz aqui. Vou dar a volta toda quando for pra fechar aqui, eu volto com vocês pra nós começar a próxima carreira. Gente, ó. Fiz o lado e fiz essa parte igual essa. Vou fechar junto com vocês. Faço aqui minhas duas correntinhas de espaço. Vou vir nesse primeiro ponto alto. Na terceira correntinha eu entro e fecho com ponto baixíssimo. Seguindo sequência, eu vou subir aqui três correntinhas que me servem como um ponto alto. Nesses três pontos altos à frente, trabalho um ponto alto para cada um, ó. Eu coloco o ponto alto em cima dele, tá, gente? Não é no espaçozinho entre um e outro. É em cima, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. Tá sendo um em cima do outro. Pra ir de um pro outro, duas correntinhas. Vem pro próximo grupinho. Faço um ponto alto para cada um, ó. No primeiro. Um no segundo. Um no terceiro. Um no quarto. Pra ir de um pro outro, duas correntinhas. Vai ser repetição, gente. Você vai repetir aqui, ó. Tá? Ponto, esses quadradinhos, ponto acima de ponto alto, duas correntinhas, faz o grupinho de novo. Até chegar aqui nesse último. Chegar nesse último, eu volto pra nós fazer a parte oval. Ó. Fiz aqui a repetição, que é ponto alto acima de ponto alto, separado por duas correntinhas, que são nossos grupinhos de sete pontos altos, né? Perdão. São nossos grupinhos com quatro pontos altos. Vamos para a parte oval. Agora o aumento. A primeira aqui, ó, foi uma correntinha. A segunda foi duas correntinhas. Então, essa agora será três. Uma, duas, três correntinhas. Dou a laçada. Esses dois pontos altos, eu vou caminhar um ponto alto para cada um, eu vou fazer, ó. Então, aqui, ó, é dois pontos altos aqui. Fica uma repetição, ó. Faço uma, duas, três correntinhas, venho pro próximo. Trabalho um ponto alto em cima de cada um, ó. O aumento, então, nas partes ovais, gente, só serão nas correntinhas, tá? Faço três correntinhas, venho pro próximo. Trabalho um ponto alto em cima do primeiro. E um ponto alto em cima do segundo. Uma, duas, três correntinhas, vem pro próximo. Trabalho um ponto alto em cima do primeiro. E um ponto alto em cima do segundo. Uma, duas, três correntinhas, vem pro próximo. Trabalho um ponto alto em cima do primeiro. E um ponto alto em cima do segundo. Uma, duas, três correntinhas. Vem pra parte do lado, que já são a lateral do nosso trabalho. Vem em cima do primeiro ponto alto aqui, trabalha um ponto alto em cima dele. Aí que eu já caminho um ponto alto para cada ponto de base aqui, né? Que são os quatro pontos altos. Aqui eu já adianto aqui logo. E assim fica aqui a parte oval, ó. Tá vendo? A única coisa que teve o aumento aqui foi nas correntinhas. Aí, agora, a repetição, ó. A gente vai repetindo. Agora, a gente vai ser uma continuação.
Como assim, Roger? Vou explicar para vocês, porque agora vai ser tudo repetição. As partes do lado, você sempre vai repetir aqui, ó. Ponto alto acima de ponto alto, duas correntinhas. Ponto alto acima de ponto alto, duas correntinhas. Ponto alto acima de ponto alto, duas correntinhas, correto? Sempre, que aí vai crescendo aqui a parte do lado. Você não vai mudar em nada, só repetir. Na parte ovais, o que fizer de um lado vai fazer do outro. A única coisa que vai ser feita aqui, gente, é o quê? Ó. Bora lá. Você vai fazer o aumento só nas correntinhas. Porque os dois pontos altos, sempre você vai fazer só ponto alto acima de ponto alto. Dois pontos altos. Entendeu? Sempre repetindo. Ponto alto acima de ponto alto, faz as correntinhas. Ponto alto acima de ponto alto, faz as correntinhas. Automaticamente ele vai abrindo, né? O aumento vai funcionar da seguinte forma. A gente começou aqui com uma correntinha. Duas correntinhas. Três correntinhas, agora a próxima carreira, quatro correntinhas, a próxima carreira, cinco correntinhas, a próxima carreira, sete correntinhas. Vou pegar aqui o pronto para mostrar para vocês que fica melhor para explicar no pronto. Ah, Roger, por que que tu não faz junto com a gente? É porque vai ser uma repetição, gente. Ó, deixa eu mostrar, ó. Fiz aqui a repetição, que era ponto alto acima de ponto alto, separado por duas correntinhas, correto? Já na parte oval, começamos com uma correntinha. Deixa eu colocar mais perto. Uma correntinha, duas correntinhas, três correntinhas. A próxima carreira, quatro correntinhas. A próxima, cinco. A próxima, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Aqui, ó, encerramos com a carreira de 13 correntinhas. Porque aqui eu já fiz os pontos altos em cima dela. Né? E os pontos altos que eu falei pra vocês é repetição, ó. Tá vendo? Ó? Desde o começo. Só o primeiro que a gente fez com um ponto alto. Mas os outros foi tudo, ó. Dois pontos altos. Aí dois pontos. Ó, repetindo, ó. Ponto alto em cima de ponto alto. E a única coisa que mudou aqui foi o quê? As correntinhas. Porque se você quiser maior, aqui a gente vai fazer ao todo, gente. 13. 13 carreiras. Né? Então, vamos encerrar aqui a última corrente, a última alcinha aqui com 13 correntinhas. Né? Ó. Aqui tá sem a flor. Você tem a opção de deixar ele com flor e sem flor. Né? Mas como eu falei, é repetição, ó. Tá vendo? Ó, sempre repetindo a mesma coisa. Ao todo aqui de carreiras você vai fazer. Vou contar por esse daqui, ó. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 carreiras você vai fazer. Eu vou fazer as minhas 13 carreiras, seguindo a repetição, que é repetindo aqui, ó. Já na parte oval, a única coisa aqui que diferencia são as correntinhas, né? Ó. As correntinhas. Começamos com uma correntinha de espaço, agora duas correntinhas de espaço, agora três correntinhas. A próxima, quatro, a próxima, cinco e vamos seguindo, ó. O bom, gente, de nós fazer por sequência, que ela fica reta, ó. Tá vendo? Ela não fica torta. Ela deixa o seu trabalho reto, ó. E mesmo que coisa, ó, ele volta, ó. Ó. Tá vendo? Se você quiser colocar... aquela cola para endurecer, você pode colocar. Mas eu acredito que não precisa, porque ele já fica. Deixa retinho aqui, ó, nossas alcinhas, ó. Tá vendo? Então, você segue a sequência aí, que eu vou seguir a sequência do meu. Vou seguir aqui fazendo 13 carreiras. Aqui a gente já fez uma, duas, três, né? Aí, vou fazer mais 10. E aí, automaticamente, aqui eu vou aumentando as correntinhas. Que é cada carreira, eu vou aumentando uma correntinha. Que aí, ele vai crescendo. Correto? Vou fazer aqui minhas 13 carreiras e volto com vocês. Faça aí as 13 carreiras de vocês e já voltamos. Ó, gente. Fiz a sequência, igual eu falei pra vocês. A parte do lado era a repetição. E aqui na parte dos ovais, ó. Eu fiz o aumento nas correntinhas. Então, aqui, ó. Uma correntinha, né? Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E encerramos aqui essa última carreira com 13 correntinhas, ó. 13 correntinhas. E aí, lembrando, se você quiser ele maior, é nessa parte que você vai continuar aumentando, tá? Se a gente aqui vai encerrar com 13 correntinhas, você pode fazer a próxima carreira 14.
A próxima carreira 15, entendeu? Vai ser nessa parte aqui, vai continuar o aumento, se caso você for querer ele maior, correto? Depois que eu fiz aqui, ó, gente, ele fica retinho, ó. Não fica muito, muito apertado e nem muito frouxo as alcinhas, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou fechar aqui junto com vocês essa carreira de número 13, né? Que ficou aqui 13 correntinhas. Vou vir nesse primeiro ponto alto aqui, ó. Na terceira correntinha eu entro e fecho com ponto baixíssimo. Assim encerrando esta carreira. Agora, gente, vai funcionar da seguinte forma. Eu vou subir aqui. 3 correntinhas, que vai me servir como um ponto alto. Eu vou vir no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Então, aqui trabalhei um ponto alto para cada ponto de base, que são esses primeiros 4 pontos altos. Aonde tem aqui, ó, 2 correntinhas, você vai entrar aqui e vai fazer 2 pontos altos. 1 e 2. Aonde tem os 4 pontos altos, você vai trabalhar um ponto alto para cada um, ó. Um no primeiro, um no segundo, um no terceiro e um no quarto. Onde tem as duas correntinhas, você vai entrar e colocar 2 pontos altos. 1 e 2. Ó. Então, ó, vai ser só pontos altos. Vou seguir dessa forma aqui, gente, até aqui, ó. Até esses 4 pontos altos. Antes de nós ir pra parte oval. Quando chegar aqui, ó, eu volto com vocês pra nós fazer a parte oval junto. Ó, gente, trabalhei aqui os pontos altos. Na parte do lado. Chegou aqui na parte oval. A gente vai trabalhar nessas 13 correntinhas. Eu vou vir, ó, na primeira correntinha, ponto alto. Segunda correntinha, ponto alto. Terceira correntinha, um ponto alto. A quarta correntinha, ó. E assim eu vou seguindo adiante, gente. Sempre fazendo aqui, ó, um ponto alto para cada correntinha de base, ó. Meu galo acordou, gente. Relevem, relevem. Meu não, do vizinho. Aí a gente vai fazendo, ó. Um ponto alto para cada correntinha, ó. No próximo ponto alto, no próximo ponto alto, no próximo ponto alto, no próximo ponto alto, no próximo ponto alto. Deixa eu ver aqui, fizemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, né? Deixa eu contar de novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ó, 13 pontos altos naquelas nossas 13 correntinhas, nisso que fizemos 13 pontos altos, tem os 2 pontos altos à frente, eu vou caminhar um ponto alto em cima do primeiro. Vou fazer um aumento agora. Eu vou vir e fazer um ponto alto no meio, entre um e outro, ó. Um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto em cima dele. Então, teve um aumento aqui, ó. Um ponto alto no meio, entre um ponto alto e outro, ó. Chegou aqui nas 13 correntinhas de novo. Vou caminhar fazendo um ponto alto para cada correntinha de base, ó. Então, vou fazer aqui os 13 pontos altos. Fiz aqui, ó, os 13 pontos altos em cima das 13 correntinhas. Chegou nos 2 pontos altos. Vou trabalhar um ponto alto em cima do primeiro.
um ponto alto no meio, entre um e outro, ó, no meio, que é o aumento. E um ponto alto em cima do segundo. Chegou aqui os 13 correntinhas, eu vou trabalhar um ponto alto para cada um de novo. Fiz aqui os 13 pontos altos em cima das 13 correntinhas. Chegou nos dois pontos altos, trabalho um ponto alto em cima do primeiro. Um ponto alto no meio, entre um e outro, ó. E um ponto alto em cima do segundo. Agora aqui eu vou fazer os 13 pontos altos de novo. E assim, gente, dessa forma a gente vai fazer aqui esse lado, a parte oval, tá? Vai ser desta forma. Lembrando, aonde tem as 13 correntinhas, você trabalha um ponto alto para cada um. Quando chegar na parte que tem os dois pontos altos, você vai colocar um ponto alto em cima do primeiro, um ponto alto no meio entre um e outro, ó, que é o aumento. E um ponto alto em cima do segundo. Chegou nas 13 correntinhas, vai fazer 13 pontos altos. Chegou nos dois pontos altos, um ponto alto em cima do primeiro, um ponto alto no meio e um ponto alto em cima do segundo. Chegou nas 13 correntinhas, vai fazer um ponto alto para cada um. Correto? Vai ser desta forma, tá? Porque essa carreira toda, ela vai ser só de pontos altos. Assim como a gente fez aqui desse lado e nessa parte oval, você vai fazer desse lado aqui e nesse lado oval aqui também, tá? Da mesma forma, o aumento, né? E aonde tem ponto alto, fazer ponto alto. Aonde tem as 13 correntinhas, você vai fazer 13 pontos altos. Igual essa parte aqui que eu mostrei pra vocês. Vou dar a volta toda desta forma, tá? Quando chegar aqui pra fechar, volto com vocês pra nós começar a próxima carreira. Gente, ó, dei a volta toda. Mesma forma que eu fiz, numa parte oval eu fiz do outro, é a mesma forma que eu fiz de um lado, eu fiz do outro, correto? Vou fechar aqui junto com vocês. Fiz aqui meus 13 pontos altos, que foi nas 13 correntinhas, né? Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou vir nesse primeiro ponto alto aqui na terceira correntinha, eu entro e fecho com ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas que me servem como ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Vou trabalhar aqui, gente, um ponto alto para cada ponto de base. Não terá aumento de nada, tá? Não terá aumento, só será um ponto alto para cada um, ó. Tá bom? Vou dar a volta toda assim, fazendo um ponto alto para cada ponto de base, sem aumento. Quando chegar aqui para fechar, volto com vocês para nós começar a próxima carreira. Ó, gente, dei a volta toda, né? Só de pontos altos, sem aumento, sem nada. Só seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Chegou ali no final, vamos fechar junto. Fiz um ponto alto em cima do último ponto alto. Eu vou vir nesse primeiro. Na terceira correntinha, eu vou entrar e fechar com ponto baixíssimo. Nisso, eu faço uma correntinha. Corto meu barbante. E puxo para ficar preso. Por que eu cortei? Porque agora, gente, eu vou passar o branco, tá? Uma carreira do branco. Que é o que dá o destaque. Lembrando tudo numeração 6, hein? Peguei aqui meu branco. Vou dar aqui minha laçada inicial, que é o Ezinho. Fiz o Ezinho. Vou vir aqui, ó. Entro no ponto alto. Puxo meu fio. Prendo com ponto baixo. Segura aqui os fios aqui atrás para poder já ir arrematando. Subo duas correntinhas, ficou um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto.
Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, trabalho um ponto alto. Aqui a gente trabalhou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. Um grupinho, né? Faço uma, duas correntinhas. Vou pular um, dois no terceiro, vou subir um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, faço um ponto alto. Venho no ponto alto à frente, faço um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto. Venho no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. 3, 6. E no próximo, um ponto alto. Ficando aqui outro grupinho com 7 pontos altos. Faço uma, duas correntinhas. Vou pular um, dois no terceiro. Vou subir um ponto alto. E aqui repito de novo os 7 pontos altos, que são os grupinhos, né? Ó, 3, 6. Não, peraí. 3, 4, 5, 6 e 7. Vai ficar grupinhos com 7 pontos altos, né? Você vai seguir dessa forma, pulando, fazendo duas correntinhas de espaço, pulando dois pontos altos de base. Ao todo aqui a gente fez 1, 2, 3. Você vai fazer ao todo 28 grupinhos de 7 pontos altos. Você vai fazer 28. Os dois últimos, que vai ser o 29 e o número 30, eu faço com vocês, tá? Aqui a gente fez 1, 2, 3. Agora faça aí até ter 28 grupinhos assim. Gente, ó. Fiz aqui meus 28 grupinhos de 7 pontos altos, separado por duas correntinhas, pulando dois pontos altos de base. 28. Sobrou aquele espaço ali. Vamos fechar junto esses dois espaços ali, que vai ser um pouco diferente. Então, bora lá. Vou fazer aqui uma, duas correntinhas. Vou pular um, dois. No terceiro, vou subir um ponto alto. Vou voltar nesse mesmo ponto alto e vou fazer mais um ponto alto, ficando aqui dois pontos altos juntos. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, subo um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, subo um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente, subo um ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente e faço dois pontos altos juntos. Um e dois. Ficando aqui 7 pontos altos. O que diferencia esse dos outros? Que foi dois pontos altos juntos no primeiro ponto alto, três pontos altos sozinhos e dois pontos altos juntos no final, ficando 7 pontos altos. Agora o outro a gente faz igual. Faço duas correntinhas de espaço, pulo um, dois no terceiro, subo um ponto alto. Dou a laçada, volto nesse mesmo ponto e faço mais um ponto alto, ficando assim dois pontos altos juntos. Caminho três pontos altos sozinho. Porque quando eu falar pontos altos sozinho, é um ponto alto para cada ponto de base, ó. Segundo ponto alto e o terceiro ponto alto. Dou a laçada, venho no ponto alto à frente e coloco dois pontos altos juntos. Um e dois. Ficando aqui um grupinho com 7 pontos altos. Sobrou dois pontos altos. Eu vou fazer uma, duas correntinhas. Pulo esses dois pontos altos. Vem nesse primeiro ponto alto. Terceira correntinha eu entro. E fecho com um ponto baixíssimo. Vai ser só uma carreira do branco, tá, gente? Que é pra dar um destaque. Faço aqui uma correntinha. Corto meu barbante. Puxei. Agora a gente vai voltar com o vermelho. Tá? Olha como é que ficou. Vamos pegar aqui o vermelho. Vou dar aqui minha laçada inicial, que é o Ezinho. Vou escolher aqui, ó, gente. Eu venho aqui em qualquer grupinho desses com 7 pontos altos.
Deixa eu colocar aqui o vermelho que fica mais visível aqui, né, ó. Você vai fazer o quê? Você vai pular o primeiro, o segundo, o terceiro. No quarto, você entra a sua agulha ou você vai puxar seu fio. E isso vai prender com ponto baixo. Você vai subir uma correntinha, vai vir dentro do quadradinho à frente e vai fazer um leque. Que serão 3 pontos altos, 2. 3 pontos altos, 2 correntinhas, volta e faça mais 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Ficando um leque. Uma correntinha de espaço. Vem no grupinho à frente com 7 pontos altos, você vai pular os 3 primeiros. No quarto, você vai vir nele e fazer um ponto baixo em cima dele, ó. Uma correntinha de espaço, vem no quadradinho à frente, aqui você vai entrar e vai fazer um leque, que serão 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos. Vai fazer uma correntinha de espaço, vai vir no grupinho de 7 pontos altos à frente, vai pular os 3 primeiros, vai vir no quarto e em cima dele trabalha um ponto baixo. Vai fazer uma correntinha de espaço, vai pular esses 3 pontos altos à frente, vai vir dentro do quadradinho e vai fazer um leque. Que serão 3 pontos altos, 2, 3 pontos altos. Uma, duas, correntinha, volta e faz mais 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Ó. Vai ser desta forma, gente, a volta toda. Tá? Vai ser a volta toda. Lembrando que eu sempre falo, meu ponto é diferente do seu, né? Então, quando chegar aqui, ó. Nessa parte oval, se você achar que na hora que você fez o leque, nesses quadradinhos, se você achou que uma correntinha ficou muito repuxado, ele querendo assim, ó, puxar pra cá, ó, não embabar, porque quando embaba é porque tem ponto demais. Quando fica assim, ó, quando ele fica tipo uma canequinha pra dentro, é porque tem ponto de menos, né? Então, aqui, ó, a gente colocou uma correntinha de espaço de um leque pro outro. Quando chegar na parte oval, se você ver que uma correntinha de espaço é muito pouca correntinha, você coloca duas correntinhas de espaço. Mas aí o leque mantém a mesma coisa. Leque dentro do quadradinho, duas correntinhas, vem no quarto ponto alto, um ponto baixo. Duas correntinhas no quadradinho, leque. Né? Se você achar que na parte oval, uma correntinha é muito pouco, você coloca duas correntinhas, tá bom? Eu vou dar a volta dele todo com uma correntinha só. Mas se eu achar que na parte oval, ele tá ficando puxando pra dentro, eu coloco duas correntinhas pra ele assentar. Se você achar que com duas correntinhas tá embabando, você coloca uma correntinha só de espaço. Que é esse espaço aqui que eu falo, né, ó. Leque, uma correntinha, um ponto baixo. Uma correntinha, leque. Uma correntinha, um ponto, entendeu? É aqui, ó, nessa correntinha de espaço. Ok? Vou dar a volta toda, quando for pra fechar aqui, volto com vocês pra nós ir pra última carreira. Ó, gente. Fez os leque. Nessas partes ovais, eu fiz com uma correntinha de espaço. Só que eu achei que ficou puxando. Então, eu coloquei duas correntinhas de espaço, ó. Fiz o leque no quadradinho, duas correntinhas, fiz o ponto baixo. Fiz duas correntinhas, leque. Fiz duas, entendeu? Mas as duas correntinhas eu só coloquei nas partes ovais, de espaço. Tá? Já na parte do lado eu deixei com uma correntinha. Correto? Vou fechar aqui junto com vocês. Nós vamos para a última carreira. E vou vir aqui, ó. Fiz uma correntinha de espaço, venho nesse primeiro ponto baixo aqui que a gente fez, prendo com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, venho nesses 3 pontos altos à frente desse leque, vou fazer um ponto alto para cada um, ó. Um segundo,
e um no terceiro. Venho dentro do leque. Dentro do leque, coloco dois pontos altos. Um e dois. Faço uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira correntinha e fecho o picô. Dou a laçada, vou voltar aqui dentro do leque. Eu vou colocar dois pontos altos. Um e dois. Venho nesses três pontos altos à frente, eu coloco um ponto alto para cada um, ó. Ficando desta forma. Para ir de um para o outro, faço uma correntinha de espaço, venho nesse ponto baixo, eu venho em cima dele e fecho com um ponto baixíssimo. Uma correntinha de espaço, venho nesses três pontos altos à frente, coloco um ponto alto para cada um, ó. Um no primeiro. Um no segundo. Um no terceiro. Venho dentro do leque, faço dois pontos altos. Um e dois. Subo aqui, três correntinhas. Volto na primeira e fecho um picô. Volto dentro do leque, faço dois pontos altos, um e dois. Dou a laçada, venho nos três pontos altos à frente, faço um ponto alto para cada um. Para ir de um para o outro, uma correntinha de espaço, vem no ponto baixo, vem em cima dele, fecha um ponto baixíssimo. Desta forma, gente, a gente vai fazer em todos, dá a volta todinha. Mas, porém, deixa eu explicar aqui uma parte para vocês. De novo, aquela parte que eu falei para vocês. Ó, tô colocando uma correntinha de espaço e tô vindo no ponto baixo, prendendo com ponto baixíssimo. Vou colocar uma correntinha de espaço só nas laterais do tapete. Quando chegar na parte oval do seu tapete, você coloca, repete duas correntinhas de espaço ainda, ó. Tá bom, ó? Você vai colocar duas correntinhas de espaço. Um exemplo, chegou aqui, você vai fazer os pontos altos, né? Fez o picô, fez os pontos altos. Coloca duas correntinhas de espaço, vem no ponto baixo, prende com ponto baixíssimo. Duas correntinhas, vem pro próximo leque e assim segue adiante. Aqui, gente, só nas partes ovais você vai colocar duas correntinhas de espaço. Já nas partes do lado mesmo do seu tapete, você coloca uma correntinha. Igual a gente tá fazendo aqui, ó. Uma correntinha de espaço, né, ó. Em cada lado. Correto? Porque, lembrando, os pontos são diferentes, né? Pra mim, pode ser que com uma correntinha fique bom. Pra você, com duas correntinhas, fica melhor. Entendeu? Ou vice-versa, né? Assim, eu vou dar a volta toda dessa forma que eu fiz nesses dois. Vou fazer em todos, né? Volto com ele pronto pra gente grudar as flores. Ó, gente, concluí. Nosso tapete. Correto. Você pode usar ele sem a flor, gente. Porém, com a flor dá o detalhe, né? Ó, a gente vai precisar das três flores que eu falei do começo. A gente vai grudar aqui, ó. Você pode grudar com cola que você conheça, né? Ou você pode costurar. Correto? Eu vou grudar, gente, com cola, uma que eu tenho aqui, tá bom? Aí, caso eu veja que ficou mole, ficou assim que pode soltar. É uma da círculo, uma branquinha. Deixa eu pegar aqui e mostrar pra vocês. Ó, gente, essa aqui, ó. Que é que muitas pessoas usam, né? Eu vou grudar ela aqui com ela. Se eu ver que depois que secar, que é a melhor coisa, gente, é você grudar pra ter uma base, pra ficar bem preso aí, né? Nisso que você grudou, você vem em costura. Ah, Rod, como é que tu costura? Gente, as minhas costuras são sempre as mesmas.
tá? Deixa eu dar uma base aqui pra vocês, né? Deixa eu pegar aqui meu fio. Minha costura sempre é a mesma. Eu corto sempre um pedacinho de fio. Eu sempre venho atrás da minha flor, ó. Venho atrás da flor, eu entro nas alcinhas de trás aqui, ó. Dependente aqui da onde for. Se for flor, a melhor coisa é você entrar nas pétalas. Porque se você entra nas pétalas, quando você prende, vai ficar bem presa assim. Ela não vai soltar, ó. Não vai ficar assim, ó, depois que lavar, ó. Ela vai ficar presa assim, ó, no seu tapete. Por isso que é bom prender nas pétalas. Entrei aqui, eu vou e puxo o meu fio aqui pra dentro, ó. Puxei aqui o fio. Nisso eu dou um nó, só pra poder ficar aqui firme o fio aqui na flor. Coloquei, vejo a distância, onde que eu quero que fique, né? A medição. A medição aqui do nosso tapete é o meio aí, ó. É esse meio aqui, ó. Que foi duas carreiras só de pontos altos. Como são aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 grupos assim, ó, de 7 pontos altos, você vai fazer o quê? Você coloca 3 pra ter a base aí do meio, ó. Coloquei bem no meio, deixei 2 pra um lado e 2 pro outro, ó. 2 desenhos aqui, ó, 2 carreiras pra cada lado. Coloquei certinho, aqui então vai ser a base. A outra você vem e coloca, ó, pétala com pétala, ó. E assim a mesma coisa a outra, ó. Pétala com pétala. Só basta você grudar a do meio primeiro. Depois que você grudar a do meio, você tira a base para grudar as outras. Correto? Aqui, deixo 2 desenhos aqui para um lado. 2 desenhos, eu falo essas 2 carreiras. Vou trabalhar nessas 3 aqui, ó. 1, 2, 3. Coloquei a minha flor. Lembrando que tem que deixar 2 pétalas assim, ó, para esse lado e 2 pétalas para esse daqui, ó. Para quando vir as outras flores, você grudar, ó. Pétala com pétala. Coloquei meu fio aqui, né, gente? Eu vou puxar pra trás, ó. Coloquei aqui. Ficou na direção onde que eu quero que a flor fique, ó. A flor. Né? Entro por baixo. Venho aqui, ó. Puxo o fio pra trás. Venho do outro lado aqui, ó. Do outro ponto alto, ó. Porque eu puxei aqui, ó. De um lado do ponto alto. E vou entro no outro lado, ó. E puxo o outro fio para trás, ó. Nisso que eu puxei, venho aqui atrás, vou dar 2 nó bem firme, bem apertado. Depois que eu dei os 2 nó bem firme, apertado, o fio que sobra eu escondo. Eu escondo aqui, ó. Nessas alcinhas que fica aqui dos pontos altos, ó. As alcinhas, ó. Escondo. Vou puxando até esconder. O que sobrou, eu cortei. Nisso, automaticamente, ela ficou presa e ela não vai sair daqui. Porque eu prendi com nó. Né? Essa é uma das formas que eu faço. Tá bom? Mas é igual eu falei pra vocês. Essa cola aqui também é muito boa pra prender, né? Mas depois de muitas lavagens acaba soltando. Então a base você pega aí, a base, ó. Coloca a primeira flor do meio. Ó. Vê se tá certinho, na direção certa, ó. Pegando as 3 carreiras do meio, ó. Deixando 2 pétalas pra um lado e 2 pétalas pro outro. Ficou? Vem com a próxima flor. Flor, ó. Flor. Colocou aqui, coloca pétala com pétala, ó. Pegou a próxima. Coloca pétala com pétala. Aí você prende aí, costurando ou colando da forma. Se você quiser fazer igual a que eu fiz aqui, eu vou fazer dessa forma. Eu vou primeiro colar com a minha cola, tá? Deixa eu deixar claro. Primeiro eu vou colar com a minha cola. Se eu ver que ficou e pode soltar, eu já vou e faço dessa forma aqui que eu fiz. Puxei o fio e vou prender atrás e vou escondendo. Tá bom? Ó. Vou grudar aqui e já volto com vocês. Ó, gente. Colei com a cola. E assim fica o resultado do nosso tapete Valentina, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha, se inscreva. Você que tá chegando agora, seja bem-vindo, né? E o nosso tapete Valentina fica dessa forma. Deu um destaque muito grande às flores. E usamos só 2 cores para estar fazendo ele. Vermelho e a cor branca. Tudo numeração 6, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Logo, logo a gente vem com a passadeira dele,
Tá bom? Um grande beijo e até a nossa próxima videoaula.